Fala pessoal, vamos terminar esse curso de Windows hoje, última aula de Windows, amanhã a gente começa Excel 2016, vamos avaliar aqui nossa grade, o que a gente já viu e o que a gente vai encarar agora. Bom, essa aula aqui ela deve ser uma das aulas mais intensas que a gente vai ter no curso, porque percebam que com essa correção de questões agora, a gente vai pontuar aqui alguns detalhes que com certeza vão aparecer na prova. Verifique o seguinte... Na última aula a gente falou sobre áreas de trabalho, interação de software básico com software aplicativo, painel de controle, Windows e bandeirinha Windows i, configurações do Windows, respondendo uma pergunta de uma aluna. Exploramos uma boa parte da interface. Agora a gente vai recapitular uma coisa que a gente viu na primeira aula e vamos enfatizar agora como várias questões. Vamos pegar várias questões da Vunesp e definir aqui essa questão de conceitos de pastas, diretórios, arquivos. E atalhos, área de trabalho, não, área de transferência sim. Manipulação de arquivos e pastas. Essa é uma das, das questões que tem sido cobradas assim, com muita frequência pelas bancas. E a gente vai definir tudo isso aqui agora. Vamos lá. Uso dos menus, programas e aplicativos, a gente viu na última aula, mas a gente vai dar uma mesclada agora com, com relação à prática de questões. Eu vou explicar como que isso é aplicado em prova. Porque muitas vezes o um aluno estudando sozinho não consegue compreender o que que a banca quer através desses dizeres do edital. Mas eu vou mostrar aqui na prática agora com questões como que isso funciona. Interação com o conjunto de aplicativos Microsoft Office 2016. Também vamos tratar disso aqui novamente. Ou seja, basicamente todo edital a gente vai ver aqui com exceção de área de trabalho que a gente já viu na aula passada. Então sim, em relação ao Windows, prepara, firma o corpo que a gente vai ver muita coisa agora. Essa questão que eu trouxe aqui, uma questão recente de 2017 da VUNESP, ela traz alguns conceitos. Por exemplo, a palavra arquivo que eu deixei aqui em azul e diretório. O que seria um diretório? A gente já viu lá na apostila conceito de pastas, arquivos e diretório. Porém, o diretório ele fica, ele fica subentendido aí. Diretório é o quê? É uma pasta? É um arquivo? Porque é um termo genérico. Mas o que, é que a VUNESP sempre traz em relação a diretório? Quando coloca essa letra aqui, ó, C, dois pontos, barra. É o diretório raiz, por exemplo, esse aqui o diretório C. E aqui também tem C, dois pontos, B, diretório raiz também, com a pasta B. A pasta seria esse aqui, ó. Isso aqui na prática é o disco C, dois pontos barra e uma pasta dentro do disco C, nomeada com a letra A. E aqui uma pasta nomeada com a letra B. Então o conceito de diretório seria praticamente o HD. Eu vou comentar essa questão aqui e eu vou passar uma teoria que eu montei aqui no PowerPoint. Isso aqui, para a gente ilustrar a questão de movimentação de arquivos, conceito de diretório, pastas. Para a gente definir isso de forma bem ilustrada, para na hora da prova você não ter dúvida alguma em relação a isso. Bom, vou passar uma explanação rápida antes de a gente fazer a questão, para você chegar lá com segurança. Eu tenho certeza que vocês vão acertar todas as questões propostas aqui hoje, baseado nesse slide que eu montei aqui, especificamente para esse curso. Vamos lá! Isso aqui é um print que eu fiz do meu próprio computador. Esse desktop que está aqui na minha frente, ou melhor, aqui do meu lado, o sistema dele interno. Eu tirei um print dos discos. Vamos por parte então. Diretório, aqui, ó, letra C, dois pontos. Aqui no caso, essa letra C está representando um HD, um disco rígido, que é esse disco aqui, ó, onde está instalado o meu sistema operacional, no caso o Windows 10. Aqui tem outro diretório, D, dois pontos, e aqui tem mais outro. G, dois pontos. Perceberam que pulou da letra D para a letra G? Porque são letras que eles reservam, que o sistema reserva para nomear os dispositivos. Então, eu coloquei esse disco aqui depois, o G. A letra E e F está reservada para pendrive. Quando eu conecto o pendrive aqui, ele vai ser nomeado como E ou F. Mas isso não é regra, isso aqui não vem ao caso. É só para a gente começar a se situar. Isso vai te ajudar na compreensão geral do assunto. Então, vamos lá. O disco C tá aqui, é um disco rígido, físico. Porém, existe uma questão que se chama particionamento de disco. Isso já foi muito cobrado em provas. O que seria isso? É você pegar um disco e particionar, ou seja, criar partições dentro dele. Eu poderia pegar o disco C aqui, partir ele ao meio. Imagina que esse disco aqui tenha 500 GB de capacidade, de tamanho. Eu posso partir ele ao meio e deixar a metade para guardar dados e a outra metade para o sistema operacional. Aqui vai a primeira dica, questão de segurança. Verifica no seu computador, aciona lá depois é, as configurações do seu computador, vai lá no seu este computador, no explorador de arquivos, localize seu disco lá. Se tiver dúvida, me pergunta que eu explico como que faz. Mas é bem básico isso aqui. O Windows é, abre o explorador de arquivos, vai lá este computador e verifica o seu disco. Se você tiver apenas o disco C, ele pode ser particionado e um disco, virtualmente, ele pode se tornar dois. É o meu caso aqui, ó. esse disco C e o disco D, fisicamente aqui dentro do meu desktop, ele é um HD só que eu particionei. Esse aqui não, esse disco G, ele realmente, o G aqui é um outro HD que eu tenho à parte, porque eu trabalho com armazenamento de muitos dados, vídeo ocupa muito espaço, então tem, tem esses HDs e outros HDs que eu faço backup do material. Mas a dica é o seguinte, em relação ao particionamento. Vamos lá, saber o objetivo. Se o seu computador não for particionado, se o seu disco não for particionado, particione. Hoje o Windows 10 ele faz isso com o um sistema instalado, para você ter uma ideia. Tem vários tutoriais que explicam como que isso é feito. É uma, uma atividade para o usuário comum, não tem dificuldade alguma. Deixa uma parte reservada para o disco C, 100, 200 GB, e o restante deixa para dados. E força o salvamento dos seus arquivos para cá. Para essa parte D. Porque geralmente o que, é que dá problema? O sistema operacional. Às vezes dá uma tela preta, um vírus invade seu sistema, corrompe arquivo, seu computador estraga. Se você leva isso para um técnico, que ele vai formatar, ele formata tudo, você perde tudo que está no disco, que ele formatou. A não ser que o técnico foi muito bom e faça backup disso antes, tem como ele recuperar os dados, com certeza. Mas, via de regra, não é isso que acontece. Já trabalhei como técnico de manutenção um bom tempo. E a maior reclamação de cliente é nessa questão. Porque um técnico desatento, ele pega a sua máquina que está com tela preta, dá um boot nela, é, formata, limpa tudo e te entrega uma máquina perfeita, funcionando. Porém, a parte mais importante que são os seus dados, ela vai ser perdida. Isso tem a ver com segurança da informação. O que, que você faz? Vai lá, particiona seu disco, deixa uma parte para C e uma parte para D. E força a salvar tudo aqui no D. Deixa tudo aqui. Tudo que eu digo é o seguinte, todos os seus arquivos pessoais, fotos, vídeos, textos, monografia da sua, da sua faculdade, enfim, tudo que você precisa armazenar como dados, deixa aqui. Tanto é que eu gosto de nomear o segundo HD como dados. Tá vendo aqui, ó, dados G, dados D. E o primeiro aqui, sistema C, sistema operacional. Feito isso, a máquina deu problema, pode ser formatada, zerar o sistema operacional, instalar um outro, que essa parte aqui a máquina vai entender que é um disco físico à parte. Ela entende dessa forma. E como ela entende dessa forma? Vamos para a questão de prova agora. Existe uma questão em movimentação de arquivos que funciona da seguinte forma. Imagina que eu tenho um arquivo do hoje nesse disco D. Imagina que dentro dele tem várias pastas. Coisa comum de acontecer, né? Você cria uma pasta lá, por exemplo, fotos, vídeos e trabalhos da faculdade. E coloca um arquivo aqui dentro. Se você clicar com o botão esquerdo do mouse, arrastar esse arquivo para uma outra pasta, Dentro do mesmo diretório, dentro do mesmo HD, dentro dessa mes mesma letra aqui, ó, D ali dentro, ele vai ser arrastado e vai ser movimentado ali dentro, sem criar cópias, com o botão normal do mouse. Acontece dessa forma aqui. Ó. Eu clico, ele vai ser arrastado para cá, olha aqui, ele vem para cá. Ele não vai ficar criar uma cópia. Porém, a regra fala o seguinte: se eu arrastar esse mesmo arquivo para um disco diferente, para um diretório diferente, ele vai ser criado a cópia. Questão de lógica. Porque você vai perder, a, digamos que seja a jurisdição ali, a competência de, desse HD aqui, ela é, ela é vinculada a esse HD, a questão de competência que eu estou falando, de, de arquivos. Eu estou criando uma analogia com um órgão, por exemplo. Imagina que esse aqui é o TJSP e esse aqui é um outro órgão que você vai levar um documento. Você teria coragem de pegar um documento, levar para um outro órgão e não manter uma cópia ali dentro? Dificilmente. Porém, dentro da sua própria seção, repartição, você anota no seu livro de protocolo e entrega um documento original para ele tramitar dentro do seu ambiente de trabalho. A regra é a mesma. Se esse arquivo ele for arrastado, então, com o botão esquerdo do mouse, sem acionar tecla alguma, só arrastar, você arrasta ele para cá, ó, arrasta e clica aqui, ele chega para cá como cópia e você mantém uma cópia em cada disco. Essa é a regra geral. Entendeu isso? Os demais, vocês vão ver que tudo isso que a gente falou agora vai começar a fazer muito sentido. Imagina o seguinte agora. Eu quero é, ter domínio sobre isso. Eu quero arrastar, mas eu quero eu agora como usuário, quero definir que hora que eu crio uma cópia e que hora que eu crio, que eu só arrasto e ele vai embora. Então eu vou te passar três dicas. São três teclas que a gente usa nessa movimentação de arquivos: Ctrl, Shift e Alt. Shift é a primeira. Aqui, ó, vamos voltar aqui. Se eu clico e a SON SHIFT, pela própria sonoridade da palavra SHIFT, essa é a forma que eu aprendi, que eu entendo, que eu, vocês viram que eu gosto de mnemônica, para não esquecer mais. Ele vai chiar, é como se estivesse arrastando e dando chiadinha. Ele vai arrastar, ele vai mover. Ele chia de um lado para o outro. Eu apertei SHIFT, ele vai embora. Então, se eu apertar SHIFT aqui e jogar ele para cá, ele é movido. Se eu jogar ele para cá, ele vai também. Aí já, já foge aquela regra geral de jurisdição, de competência. Se eu utilizar a tecla agora, eu determino a forma. Ah, então dentro do HD, fora do HD? É isso mesmo. Se eu jogo de um HD para o outro, ou dentro do mesmo HD, acionei Shift, vai ser sempre uma coisa só. Agora Ctrl, a outra tecla é Ctrl, é bem fácil. Ctrl vem de copiar, CO de Ctrl e de copiar, fácil de memorizar. Se eu clico aqui, agora acionando Ctrl, e arrasto dentro do mesmo disco, de uma pasta para outra, mesmo que seja dentro desse disco, ele vai criar uma cópia. Fechamos também. Ctrl copia, Shift. Arrasta, chia, ele vai arrastar e vai embora Mesmo que seja de um disco para o outro Agora a última, Alt A tecla Alt também é bem fácil de, de memorizar Vem de atalho Então se eu clicar acionando o Alt Ele vai criar apenas um atalho na outra parte Vamos testar isso aqui na prática? Eu separei aqui então, Duas janelas Perceba a questão de diretório que a gente viu. Aqui está escrito D, dois pontos, barra. É aquele disco lá que vocês viram na prática, é lá que eu desenhei. Como eu falei, eu estou trabalhando com o próprio computador. Todos os prints de imagens que eu tenho aqui na apostila, eles são é, desse própria, dessa própria máquina. Beleza? Então, de um lado eu tenho D, do outro lado eu tenho G. Aqueles dois discos. Descartei o disco C, porque eu não movimento arquivos. Eu, particularmente, não movimento e não recomendo que vocês façam isso. Guardem arquivos de uso pessoal no disco C, porque se perder, perde tudo. Não tapa. Então vamos lá. Eu tenho aqui um arquivo, tudo aqui, até tá com letra D, para a gente entender de forma bem didática. Original D, nova pasta D. Do lado de cá, nova pasta G, original G. Ou seja, um arquivo original e uma pasta vazia. O que, é que nós falamos? Regra geral, vou clicar e vou arrastar dentro do mesmo HD. Isso aqui é um HD sozinho, esse aqui. Eu vou arrastar para cá. Olha o que, que o, o próprio sistema já me mostra. Mover. É aquilo que eu falei da jurisdição. Quando você tiver um TJ, você vai lembrar de mim. Você vai carregar a pasta, vai levar pra, vai sair de uma vara, vai levar para outra e vai levar só o processo inteiro e vai colecionar só um recibo, porque você não precisa tirar a cópia. Mas quando esse processo é remitido para uma comarca diferente, com certeza o meretíssimo juiz vai é falar assim: tira a cópia de tudo. Ah, mas tudo, tira a cópia de tudo e manda, porque nós não podemos perder isso. É muito importante. Então aqui, estou movimentando dentro do próprio disco, ele vai mover. Joguei para lá e moveu. Agora, CTRL Z, eu posso desfazer essa ação. Imagina que eu esbarro aqui, sem querer, e solto o mouse, esse arquivo vai para uma pasta que eu nem me lembro qual é. Aciono CTRL Z de desfazer, não é isso? Essa basicamente todo mundo conhece. Desfez a ação. Aqui, mesma coisa, eu estou dentro do outro, do outro disco agora, disco G. Estou movimentando ele aqui dentro, jogo para cá, ele vai mover. Ele está movendo. Agora, se eu pego esse arquivo e vou levar para outra jurisdição, estou saindo do seu TJ aqui da sua cidade, de Diadema, sei lá se lá tem TJ. Olha, quando eu passar na linha aqui, ó, copiar, é o que o juiz falou, está saindo daqui, copia. Skype, não, gente, isso despenca em prova. Vai copiar. Isso aqui eu estou só acionando o mouse normal. Ele está copiando. Então, entendemos a, a regra geral. Agora, eu vou utilizar as teclas. Shift, vai chiar e vai embora, vai movimentar. Então, se eu vou movimentar para cá, tá movendo. Se eu acionar Shift, não vai acontecer nada diferente, porque aqui ele move mesmo. Aqui, ó. Tá movendo a mesma coisa. A diferença eu vou notar de um disco para o outro. Vou acionar agora a tecla Shift, vou jogar para cá. Olha que moveu. Foi embora, de uma jurisdição para outra. Aí o juiz, que é muito foda, falou assim: "Não, pode mandar que eu conheço outro juiz de lá, ele é muito competente". Não somo não, pode mandar, eu não precisa tirar a cópia não foi embora, é a tecla shift de chiar ele vai chiando aqui, ó, arrastando e vai embora agora, vou desfazer ctrl z desfiz, só esse aqui que a gente está falando já foram 10 questões de prova só esse bate papo nosso aqui pois isso que eu falei, essa aula é muito intensa, preste bastante atenção nesses detalhes que ela é muito intensa uh, vamos lá agora tecla ctrl, agora fica eu tenho que te tentar aqui dentro né? testar aqui dentro, eu sei que ela vai mover, mas eu quero criar uma cópia mesmo dentro da minha sessão Agora eu estou dentro do TJ e estou falando assim: eu vou mandar para outra vara lá, mas que o pessoal lá é meio bacalhado. Tira uma cópia por segurança e manda para ele, só uma cópia. Então eu vou acionar CTRL de cópia, mesmo que seja dentro da mesma jurisdição, olha aqui. Copiar para a pasta. Pronto. Olha ele lá dentro. Mudou até o ícone, né? a figura representativa. Ficou fácil para a gente entender. Acionei CTRL, ele foi uma cópia. Vou utilizar do lado de cá agora para manter ali do jeito que estava. Vou adicionar agora sem muita delonga. Vou acionar Alt e vou acionar aqui: ó. Alt, criar link em nova pasta. Soltei. Olha lá dentro. Exibir aqui um ícone grande: original G, docx, atalho. Ele criou um atalho, ou seja, Alt de atalho. Tranquilo demais, né, pessoal? Imagina se é uma questão dessa, gente? Não perca uma questão na prova. Pega a prova com seriedade no dia. Respira fundo. Pede a Deus para iluminar sua mente. Você estudou, concentra, vai com calma. Não desista de uma questão. Uma questão ela faz toda a diferença. Uma. Imagina 14. Outra pergunta. Vou apagar o atalho agora. Deletei. Tem certeza que deseja mover esse atalho para lixeira? Sim. Volto para a pasta G. O original está aqui. Eu apaguei só o atalho. Vamos para a questão agora. Com esse bate-papo a gente resolve todas as questões voltadas para conceito de pasta diretório arquivos atalhos área de trabalho área de transferência vou falar sobre a área de transferência na própria questão o que seria isso a área de transferência primeira coisa primeira diferença a área de, a área de transferência do Windows ela possibilita movimentação de itens copiados entre aplicativos e entre o próprio Windows então eu posso copiar do Word para o Excel do Excel para o PowerPoint ou para área de trabalho, posso copiar da área de trabalho para um outro diretório, posso movimentar esse negócio para todo lado. A diferença é que a área de trabalho do Microsoft Office, ela é do lado esquerdo da guia, da página inicial. Vamos lá. Vamos só revisar aqui rápido porque olha aqui, página inicial, a área de transferência. Essa aqui ela é exclusiva do Office. Ele armazena aqui, ó, os itens copiados nessa área essa é do Office a do Windows ela não dá para visualizar assim dessa forma gráfica ela armazena na memória e fica lá para você jogar em outro canto então Ctrl X joga para a área de transferência Ctrl C também quando eu faço um Ctrl C de copiar ele fica armazenado e fica guardando você definir qual local que esse arquivo vai o Ctrl X ele recorta X de tesoura né ele vai recortar aí vai ficar ali meio sombreado esperando o local que você vai jogar esse arquivo Colocou em Ctrl X, selecionou a pasta, ele vai ser copiado para lá. Nesse momento ele fica hoje, na área de transferência do Windows. E não aqui. Aqui ele vai ficar só se eu copiar olha, um Ctrl C aqui, ó. Ele vai ficar aqui ó, nessa área de transferência. Se eu abrir o Excel, vai ficar na área do Excel também. A gente vai ver amanhã na aula de Excel. Uma breve noção disso, que a gente vai passar direto para a área de cálculo, que é o pesado de prova de Excel é a área da planilha eletrônica a gente vai ver também, mas a área de transferência comum. É isso que eu gostaria aqui de salientar aqui, a área de transferência do Microsoft Office, que tem aqui o Word, Excel, PowerPoint, ela é comum entre os aplicativos e diferente da área do Windows, que é uma área que ela não vai aparecer aqui. Imagina que agora eu vou copiar um arquivo para teste, né? Vou copiar essa pasta aqui, ó, vou dar um Ctrl C nela. E vou copiar la aqui dentro de novo. Criei uma pasta aqui. Olha se ela apareceu aqui. Ela não aparece. Se eu der um Ctrl V aqui agora, tá vendo? Hoje não pode obter dados para o link, da pasta G e tal. Então ele tá armazenado na memória, mas ele não tem vínculo. Agora se eu der um Ctrl C aqui, aqui dentro, aí vai dar um Ctrl V, aí ele volta. Perceberam que são áreas de transferência diferentes entre um e outra Dica bacana. Questão de segurança, principalmente para quem frequenta Lan House. Você vai lá, limpa a sua área de histórico. Sai certinho na sua área de navegação, tudo mais na no, no Lan House vai embora para casa. Porém, você deixou armazenado na memória isso aqui, ó, ficou armazenado na memória alguma coisa importante sua, uma foto, uma senha, algum texto, alguma coisa que seja é, pessoal. Você limpa tudo e deixa na área de transferência alguma coisa. O outro usuário chega, abre o hoje, dá um Ctrl V, está lá a sua informação. Então muito cuidado com essas questões. Interessante para isso aí seria até desligar e reiniciar o computador. Porque vocês viram aqui, principalmente o Word, ele guarda uma série de coisas que foram copiadas recentemente. Então fica só essa dica aí de segurança. Vou desfazer aqui. Vamos para a questão então. Vunesp 2017, no Microsoft Windows 7, isso aqui se aplica ao Windows 10 normalmente. Em sua configuração padrão, o um usuário selecionou um arquivo chamado notas.txt. Olha aqui, arquivo, ele pegou o um arquivinho, o nome dele é notas.txt a extensão, sufixo depois do nome, no diretório c A. Levando para aquela ilustração lá, seria o disco C, com a pasta nomeada como A, usando o Windows Explorer. No caso nosso aqui seria o explorador de arquivos, que agora no Windows 10 tem esse nome e pressionou as teclas o x. Olha a tesourinha aí. Então ele recortou. Em seguida abriu um diretório C, mesma pasta C, mesmo diretório C, porém agora na pasta B, é que um HD só e duas pastas, uma pasta do lado da outra. Que estava vazio e pressionou a tecla o v de colar. Finalmente ele pressionou as teclas o z de desfazer. O arquivo então notas notas txt está no diretório C. 2 é, pontos barra B apenas, não, porque ele desfez, então ele colou no, no ele saiu do A e foi para o B. Resumindo, ele pegou um arquivo que estava na pasta A jogou na B. Porém ele, ele arrependeu da ação e deu um Ctrl Z, desfez, desfez. Ele voltou para a pasta A. Então vamos achar já a resposta. Foi apagado em definitivo da pasta C dois pontos barra a? não. Foi enviado para a lixeira também, não. Está no diretório C dois pontos A apenas. Esse é o gabarito porque entenderam a dinâmica? Ctrl-X. Movimentou primeiro, Ctrl-X recortou. Ctrl-V colou. Depois arrependeu. Ctrl-Z desfez. A gente viu que o Z funciona aqui também. Então ele fez nada, na verdade. Ele gastou um tempo e manteve ele no local de origem. Gabarito dessa primeira, então, letra D. Nos sistemas operacionais Windows. A área reservada para armazenar de forma temporária os dados copiados ou movidos pelo usuário é conhecida como? Qual que é a área que eu acabei de falar? A área de colagem, de transferência, sem delongas, né? Isso aqui não precisa nem de, de discutir. A área de memória swap. Swap é uma área de troca. Swap em inglês é troca, mas é utilizada no Linux, que a gente deve reservar uma área lá para paginação de arquivos, ela se chama swap. A área de troca de arquivos. É um o significado, na verdade, suave. Por isso, pessoal, que eu falei, você está com a apostila em mãos, tem tempo, lê a matéria toda, até aquela introdução chata que a gente acha não mas barramento, é, conceitos e tal, porque quanto mais você aprende, esses vocabulários aqui vão ficando cada dia mais normais para você. Aí fica fácil de você eliminar questões. Não teve tempo, vai direto para partes mais específicas. Beleza? Vamos para a próxima aqui. Outra questão que não é do do TJ-SP não é da Vunesp, mas é do TJ de Goiás. O há o espaço de armazenamento temporário do Windows no qual podem ser copiadas informações, e aplicativos, como textos, imagens e depois coladas deste em outro lugar. Dá-se o nome de "Meu Computador", "Painel de Controle", a área de transferência. Trouxe só para reforçar que as bancas cobram isso. Então, a área de transferência. Basicamente, você deve saber que ela é a área que o arquivo, quando ele é recortado, copiado ou até movido, vai para lá. Porque quando eu tá movendo, você está arrastando, ele, tá, ele saiu do local de origem e está indo para algum canto. e vai para a área de transferência. Quando você solta o mouse, ele vai ser movido. Então, essa área de transferência, ela fica ali à disposição disso. Vamos lá para mais uma questão, questão 7, VUNESP 2017, TCS São Paulo. Suponha um computador com Microsoft Windows 7, um HD interno. Um mouse, todos em suas configurações padrão. Uma das formas de colocar diretamente uma cópia de um arquivo na pasta B, sendo que esse arquivo se encontra originalmente na pasta A desse HD. Sem apagá-lo da pasta A, olha é o conceito. Então ele quer pegar um arquivo da pasta A, jogar na B, sem apagar ele aqui da A. E ele está dentro de um HD. Perceberam a chave da questão? Não são dois HDs, então a gente já sabe que se eu arrastar ele dentro do HD de uma pasta para outra, ele vai apagar, ou seja, ele vai arrastar. Eles já estão considerando aqui como apagar o arquivo de uma pasta. Não seria bem apagar porque ele está arrastando, mas ele está sem apagar da pasta A faz sentido, porque ele vai ser, ele vai sumir dali. Mas ele não quer, ele quer que esse arquivo saia da A, vá para a B, e eu tenho que acionar uma tecla. A gente já sabe qual tecla que é, a pergunta é só essa. É arrastando. Para tanto, deve-se selecionar o arquivo, manter-se pressionado uma tecla, e manter pressionado um dos botões do mouse. Esta tecla e o botão são respectivamente qual? Então, pessoal, é o seguinte: ele tem um arquivo aqui e o HD dele é particionado. Ele tem uma partição aqui, ó. vou desenhar uma partição aqui, ó, como se fosse uma outra parte aqui. Esse aqui é a outra parte do HD. Não é assim que funciona lá dentro, não, tá, gente? É só para gente ilustrar que ele tá dentro de uma parte aqui, ele quer jogar ele para cá. Mas. Sem apagar, ele quer manter aqui. A gente já viu que se eu acionar diretamente o mouse aqui dentro do mesmo HD, ele vai apagar aqui vai para lá, vai mover. Qual a tecla que eu aciono? Ctrl. A gente aprendeu isso já. Acabou de aprender isso aqui. Então, e qual o botão do mouse? Botão sempre ao esquerdo. O botão direito ele é aquele botão para acionar aqui as opções, né? Então, é o botão esquerdo. Vamos lá para o gabarito então. Essa tecla e o botão são Alt Alt é atalho. Alt esquerdo. Shift e direito, nem tem né? Shift e direito não tem. Alt e direito, também não tem. O botão direito não é implementado para isso. Ctrl e esquerda, tá aqui ó. Pulei a questão certa. Essa aqui então é questão 7, letra C. Mais uma questão aqui, bem fácil, porém já quero chamar atenção para um detalhe. Está falando de teclas de atalho, mencionou que o Windows 7 porque nesse caso específico se aplica às duas plataformas. Porém, vamos revisar aqui a tecla Windows que ela até traz ela aqui como Win Key quando aparecer esse nome é tecla do Windows tá é porque o termo é tá inglês o Windows Tab aqui no Windows 10 ele vai mostrar a área de trabalho visão de tarefas aqui ó é como se eu tivesse clicado na visão de tarefas tranquilo aqui o Windows Tab no Windows 7 já tem outra função Fazer aquele leque lá vocês lembram quem tem Windows 7 aí a versão Professional com Aero habilitado mas no nosso caso o Windows 10, esquece então o Windows 7, nesse quesito. Agora aqui vai se aplicar. Então o Windows 7, em sua configuração padrão, pode se alternar entre janela ou os programas que estejam abertos por meio do pressionamento das combinações de teclas Alt Tab. Essa é fácil demais, né? Essa questão, ela é interessante e derrubou muita gente, tá? Porém, quem estudou o Word comigo nas aulas passadas, Mataria essa questão, porque é o mesmo princípio de seleção que a gente aprendeu lá. Vamos ver? Ah, pessoal, antes de lado, deixa eu só te mostrar uma coisinha aqui. Aqui no site FabianoAbreu.com no cantinho aqui ó, tem meu Instagram. O pessoal tá assim, Fabiano, vai pro Instagram, publica lá no Instagram, hoje a moda é Instagram. Eu já tenho Instagram há um bom tempo, mas utilizava mais para coisa pessoal, tá vendo? Dificilmente eu colocaria, colocava alguma coisa aqui, de vez em quando eu dou um recado para a galera aqui, ó. Esse aqui é recado para o TJ, alguma coisinha mais. Segue lá no Instagram, porque eu vou começar agora a colocar dicas diariamente. De ontem para hoje, olha aqui, empolguei, criei um tanto de cartãozinho com a série de dicas. Muita gente já curtiu aí. Ó. Vamos voltar aqui então para a questão 9 da VUNESP. Observe a imagem a seguir, retirada do aplicativo acessório padrão Windows Explorer no Microsoft Windows 7, em sua configuração padrão, a que se aplica ao Windows 10, que mostra uma lista de arquivos em uma pasta qualquer. Então tem uma lista de arquivos, é uma pasta qualquer. E o usuário clica com o botão principal do mouse no arquivo 1.bmp. E mantendo a tecla shift do teclado pressionada, clica em arquivo 6. E ainda com a tecla Shift pressionada, clica em arquivo 4. Ele fez o seguinte: arquivo 1 está aqui, ele clicou, depois acionou Shift, clicou no arquivo 1, clicou no arquivo 6 e clicou no arquivo 4. Vem a pergunta. O número de arquivos que permanecerão selecionados após as ações escritas é um arquivo, dois, três, quatro ou seis. Vou mostrar isso aqui na prática, fica mais fácil. Deixa eu aumentar aqui o zoom. É exatamente isso aqui. Ó. Coloquei até mais arquivos aqui, que eu estava fazendo outros testes. Ele clicou no primeiro arquivo, acionou Shift, clicou no arquivo 1. Considera esse aqui o arquivo 1. Depois ele foi e clicou no arquivo 6. Aqui tem um, dois, um, dois, três, quatro, cinco, seis. Sete, tem sete arquivos aqui, mas não tem nada a ver, tá? A ideia é o seguinte, ele clico, clicou no primeiro, clicou no último, selecionou tudo. Depois ele clicou no quarto arquivo aqui, ó. Um, dois, três, vamos clicar no quarto certinho, no quarto. Ele vai sempre, isso aqui ó obedece a mesma métrica, a mesma teoria do Word que a gente aprendeu lá na questão de seleção. Se você não lembra, volta lá e dá uma assistida na aula. Quando você aciona Shift para seleção... De onde você selecionou o primeiro até o final, ele vai selecionar aquele intervalo todo. Seja no texto, seja aqui também, funciona da mesma forma. Então, se eu clicar em qualquer outra parte aqui, ele vai selecionar, ele marca sempre o início. Esse meio termo ele não considera. Eu posso alternar várias vezes. Ó. Se eu clicar aqui, vai ser só até aqui. Aqui vai ser só até aqui. Aqui também. Volto lá, porque eu estou pressionando Shift. Funciona dessa forma, simples assim. Beleza? Mais uma questão da Vunesp, interessantíssima essa aqui, hein? Tenho certeza que vai pegar muita gente aí. A imagem a seguir foi feita no Windows Explorer do Microsoft Windows 7 em sua configuração padrão e mostra três arquivos selecionados. Não precisa falar, né, pessoal? Tudo que eu estou mostrando aqui do Windows 7 aplica-se no 10. Então, tem aqui, ó, doc1.txt, doc2.txt e doc3.txt. Todos estão com extensão, três documentos de texto. Ao apertar a tecla Enter com os três arquivos selecionados, o que, que vai acontecer? Vou selecionar três arquivos, vou apertar a tecla Enter. O que, que vai acontecer? Apenas o primeiro arquivo será aberto, apenas o último, nenhum arquivo, todos os arquivos, uma janela de confirmação de ação será aberta. Muita gente vai acertar de cara porque todos os arquivos serão abertos. Porém, cuidado com o detalhe. Você faz um simulado aqui e acerta e não sabe por que acertou. Depois cai de novo, mudando só a extensão aqui de um. Aí não acontece nada. porque só vai abrir os três porque as extensões são iguais, idênticas. Agora, se forem dois, três arquivos diferentes, de extensões diferentes, aí o Windows vai falar assim: está dando entra em um tanto de coisa não sei o que esse cara está querendo. E não faz nada. Vamos corrigir mais uma aqui então. Essa aqui eu até postei essa questão, mas não coloquei a resposta, né? postei no Instagram hoje. Questão 11. Bom, pessoal, é o seguinte: tem várias outras questões aqui para baixo. Da, da matéria que a gente fez antes, tem várias lá. Você está vendo aí que você está com a apostila, você viu como funciona. Vou te dar uma orientação aqui agora para os estudos. A previsão da, do término desse curso nosso, todo aqui pelo YouTube, dia 15. Consegui antecipar. Eu queria deixar na véspera, dia 23, mas vai ficar muito em cima. Já analisei a grade toda, vai dar para passar com qualidade, com profundidade e pertinência necessária para o nível que o nosso, que o nosso curso é, se propôs. De ser um intensivo, vai dar para passar até o dia 15. Então, a partir do dia 15, você não vai mais ter aula nova, inédita. Você pode rever as aulas e revisar. Porém, demanda tempo. Uma aula dessa está levando 45 minutos, 40, meia hora. Por mais que você clique aí na velocidade, acelera, Eu já falo rápido para otimizar o tempo. Então, você coloca aí uma vez e meia, 1 e 25, para melhorar o seu tempo. Mesmo assim, reassistir todos os vídeos fica tenso. O que, que você faz? Pega a postila, revisa tudo. Porque do dia 15, que é o término do curso, até o dia 25, você vai ter 10 dias para fazer isso. Se você tirar meia hora por dia para dedicar a apostila, esse curso, o que eu passo aqui, seria o que eu passo no um presencial, que não dá para render esse tanto aqui no presencial. É muita pergunta, é muita intervenção, aluno que levanta e tal, escreve em quadro. No presencial, demoraria um tempo muito maior para passar esse curso. Vocês estão tendo a oportunidade de ter um curso completo, focado, atualizado, com questões da BUNESCO. Então. Não deixe de pegar a apostila e dar uma revisão geral nela e refazer as questões. Eu não consegui passar nem a metade das questões aqui pelo curso. Então, tem várias questões lá focadas nesse material que você pode fazer pela apostila. Então, refaça todas, confere gabarito. Então, vamos lá. Observe a imagem a seguir, retirada do Windows 7 em sua configuração padrão. Imagenzinha aqui do relógio da área de notificação. A parte mais à direita da imagem tem funcionalidade de abrir o menu iniciar, essa parte mais à direita aqui. Mostrar a área de trabalho, ajustar a data, ajustar a hora ou bloquear a tela. Já vimos isso na aula passada. essa área aqui é mostrar a área de trabalho e ela pode ser configurada para espiar, quando você para o mouse aqui, ele mostra a área de trabalho, quando você tira ele volta ou pode configurar através de um clique direito na barra de tarefas, para que através só de clique que ele mostre a área de trabalho. Então, mostrar a área de trabalho é a letra B. Pessoal, só mais um recadinho rápido para aqueles que estão com dificuldade em comprar a apostila. Quem já comprou aí, a maioria já comprou, pode fechar a aula, que é só aquele abraço e até a próxima videoaula, porque esse aqui é para quem não comprou. As principais dúvidas que o pessoal tem em relação a depósito em conta, porque quando você clica aqui em fechar, eu aceito que o site está bem fechar o sistema de compra dele, aceita cartão, transferência, depósito em conta, que era a dúvida, o pessoal quer fechar a compra, mas tem, não tem conta bancária, não tem como fazer a transferência. E aqui está escrito, olha, transferência bancária. Aí ele olha aqui, ó esse pago seguro aqui vai ser boleto ou cartão. Vários cartões. A transferência bancária pode ser também depósito. Você pode depositar e mandar o comprovante no e-mail, porque quando você clicar aqui, vai abrir a janela com dados da conta, certinho. Aí lá você consegue fazer o depósito, inclusive, não tem problema. Tem gente com dificuldade que não conseguiu comprar, eu vi lá a intenção de compra, aparece para mim no e-mail e não fecha e depois manda e-mail. Não estou conseguindo porque estou com alguma dificuldade. Qualquer dificuldade, pessoal, guia contato, fale conosco, é só abrir aqui e mandar para mim que eu respondo. tá? aqui no. Você coloca seu nome, seu e-mail, assunto, digita uma mensagenzinha aqui e enviar. Tranquilo, fala direto comigo no reservado, beleza? Amanhã a gente inicia Excel. Se eu não conseguir passar essa aula amanhã, depois da manhã, porque são cinco aulas a promessa, eu posso no final de semana que eu tenho mais tempo publicar mais aulas, mas vai ser a média de cinco aulas por semana. E dia 15 a gente fecha o curso, beleza? Então pessoal, obrigado pela companhia. Se chegou até aqui porque está realmente motivado e eu estou junto com você até você empossar, beleza? Um forte abraço então, até a próxima videoaula.